Deus, mas... O cara fugindo, correndo, no meio do mato, caminhão solto na pista. Olha só a merda. Caminhão solto na pista, o cara abandonou. Amigos e amigas, colaboradores e visitantes, sejam todos bem-vindos ao canal Portal Rodoviário. Pois bem, vou passar algumas informações dessa fuga aí para vocês. Esse motorista da carreta, né, um contrabandista, ele estava com um caminhão cheio de cigarro. O caso aconteceu na BR-323, no município de Paissandu, no Paraná, e foi na tarde da última quinta-feira, dia 1º. Essas informações são do portal GMC Online. Pois bem, a Polícia Militar recebeu a denúncia que o caminhão com produtos contrabandeados partia do Paraguai em direção ao Paraná. A Rotan interceptou o veículo, mas o homem que dirigia a carreta não obedeceu a ordem de parada e fugiu. Logo após o início da perseguição, o motorista pulou da cabine em direção à plantação nas margens da rodovia. Essa cena, como vocês viram, foi gravada por um motorista que passava pela estrada. Minutos depois dessa fuga aí mirabolante, o motorista foi alcançado pelos policiais e encaminhado para a delegacia. Segundo informações da Polícia Militar, o caminhão havia sido roubado em Santa Catarina e trafegava com placas falsas. A carga foi apreendida e encaminhada à Receita Federal de Maringá. Pois bem, pessoal, graças a Deus a polícia conseguiu recuperar aí o caminhão e a carga, né? Agora esperamos também que esse caminhão seja logo liberado aí para o proprietário, porque quando cai na Receita Federal é muita burocracia para liberar o caminhão, mas nesse caso, como o caminhão foi produto de roubo, esperamos aí que o proprietário seja localizado e que pegue o seu caminhão de volta para trabalhar. Eram essas as informações que eu tinha para vocês desse caso. Um forte abraço a todos, uma excelente semana e até a próxima!